ó. Olha o tamanho desse rato, mano. Rato é do tamanho de um gato. Eu quero ver qual que é o gato que tem coragem de encarar mais um rato desse tamanho. Olha o tamanho do rato. Enorme mesmo, cara. Já acabamos de matar ele aqui. Era ele ou não?